Oi, turma do quinto ano. Eu sou a professora Analice Martins e a partir de hoje eu vou acompanhar vocês com as aulas de história, tá certo? E o tema da aula de hoje é Um Brasil de Miscigenação. E eu começo a aula de hoje trazendo duas músicas para vocês. A primeira é de Zé Potiguá: Somos todos brasileiros, pretos, brancos ou vermelhos, somos índios, somos negros. Somos da miscigenação, somos uma grande legião, somos o futuro. A segunda música, essa, foi, essa aqui foi um trecho, né? não foi a música completa. A próxima música é a música interpretada por Clara Nunes, Canto das Três Raças. Ninguém ouviu um soluçar de dor no canto do Brasil. Um lamento triste sempre ecoou, desde que o índio guerreiro foi para o cativeiro e de lá cantou. Negro entoou um canto de revolta pelos ares no quilombo dos Palmares, onde se refugiou. Fora a luta dos inconfidentes pela quebra das correntes nada adiantou. E de guerra em paz, de paz em guerra, todo o povo dessa terra, quando pode cantar, canta de dor e ecoa noite e dia é ensurdecedor. Ai, mas que agonia! O canto do trabalhador, esse canto que devia ser um canto de alegria. Sou apenas como um solo dor. Então essas duas músicas é, são para introduzir o tema de hoje, né, Sobre a miscigenação. Miscigenação significa? O que significa, professora, miscigenação? O que é miscigenação? Quando a gente fala é, desse Brasil, país de miscigenação, o que é que a gente está querendo dizer? Né? Então miscigenação é ação, processo ou resultado da reprodução entre pessoas de grupos étnicos diferentes. E o que significa grupos étnicos? Grupos étnicos ou etnias, o que seria isso? É um grupo de pessoas que têm em comum algumas características socioculturais e biológicas. E aí, como a, nas próprias músicas que a gente acabou de ler sinalizaram, né, os povos indígenas, os nativos, os povos originários, os negros e também os imigrantes europeus. Né, a nossa população... O povo brasileiro ele é formado pela constituição de várias etnias, desses diversos grupos étnicos. Né? E essa composição não significa também dizer é, que esses grupos étnicos também perderam as suas identidades. Então, o Brasil ele é plurirracial e multicultural. Justamente por causa dessa diversidade étnica existente no nosso país. Resultado do processo de colonização, que eu acredito que vocês já devem ter estudado, antes da invasão dos portugueses, já existiam mais de 6 milhões de habitantes nativos, os povos originários, os que hoje chamamos de indígenas. Diferentes povos indígenas, os verdadeiros donos da terra, porque afinal, quando os portugueses vieram na busca de conquistar as Américas, eh, os povos indígenas já habitavam aqui. Aí, aqui eu trago para eh, vocês verem os povos indígenas, na primeira imagem do canto esquerdo, em cima, povos indígenas contemporâneos do Rio Negro, no Amazonas, né? as mulheres e homens apresentando aí as suas criações e acredito que também como forma para se existirem né, bolsas que chamamos de artesanato, a outra imagem do lado a marcha das mulheres indígenas contra o genocídio de seus povos porque os povos indígenas eles continuam sofrendo perseguições né, continuam brigando pela demarcação de terras no Brasil porque apesar de terem sido é, dizimados na, na resistência contra a exploração dos portugueses esses povos eles de, como eu já falei né eles resistiram né então a população ela não foi completamente dizimada e até hoje é, nessa resistência eles avançaram eles continuaram povoando terras e que são os donos da terra e eles continuam brigando né pela vida na verdade pela existência né para que se acabe o extermínio dos povos indígenas no brasil a gente tem uma grande líder né, indígena uma mulher indígena brasileira que é sônia guajajara ela foi candidata a vice-presidente em 2018 e a, ao seu lado a gente tem o cacique Marcos Chucuru, que foi eleito primeiro prefeito no Brasil indígena e aqui em Pernambuco pesqueira, tá? A gente tem as escolas indígenas. A, na imagem abaixo das escolas a gente tem a formatura, né? Uma imagem de novos professores indígenas e a imagem de uma médica indígena. E eu trago essa imagem é, justamente para que a gente desmistifique essa imagem tradicional, antiga e colonizadora que a gente tem do índio com o cocá na mão, né, cantando, fazendo a, a, a dancinha da chuva. Né? Eles resistem, eles existem e eles também estão inseridos, obviamente, na nossa sociedade, conquistando os seus espaços, que também lhe é de direito. É, então após os portugueses dizimarem a população indígena como eu já falei né, e eles terem resistido a essa exploração é, os portugueses eles trouxeram é, de forma... Dolorosa, vamos dizer assim, forçadamente, para as nossas terras, os povos africanos, é que foram, na verdade, desafricanizados, eu gosto de trazer essa palavra. Por que desafricanizados, professora? Porque eles foram retirados do seu dos seus países da África, a África é um continente. Né, onde existem vários países, são vários povos africanos, vários grupos étnicos. Lembra que a gente falou no início, vários grupos étnicos, é, eles foram retirados, né, suas histórias foram foram deixadas para trás porque não não lhes foi permitido é, decidir, né? E foram trazidos para o Brasil forçosamente, em condições, milhares de negros e negras em condições de exploração, ou seja de trabalho Escravo, tá certo? E aí, com a resistência também, a luta, né? E a permanência, muita luta, muito suor, muita revolução do povo negro e negra, foi construída a identidade africana, porque afro-brasileira, na verdade, perdão, gente, porque essas pessoas, mesmo sendo trazidas e tendo sido retiradas da sua história, da sua cultura, gente, vieram. Pessoas que eram príncipes, reis, rainhas, né, de vários povos é, étnicos da África foram trazidos para cá. Mesmo assim, a, nós carregamos a nossa cultura e a nossa história. E na resistência aqui no Brasil essa, essa cultura ela permaneceu. Né? Então foi criada a, a identidade afro-brasileira, que é justamente essa identidade que descende da África, mas que também de uma identidade que é construída aqui no Brasil, tá? com o contexto que era permitido na época. Então, nós possuímos características de origem africanas, mesmo com variações de tons, de tons de pele e de cabelo. Então, historicamente, povos que foram explorados e que mesmo ao conquistarem sua liberdade foram colocados à margem da sociedade, sem direito à cidadania, exatamente a lei da abolição, ela foi uma conquista. O Brasil ele foi o último país a abolir a escravidão e, mesmo assim, essa abolição não significou uma conquista para os povos negros e negras aqui no Brasil. Não, nós não éramos considerados cidadãos, nós não tínhamos direitos à escola, à posse de terra. Né? Então, por não ser considerados cidadãos, nós não... Precisávamos, nós não éramos dignos de ter um trabalho, inclusive assalariado. Então, após muitas lutas ao longo do tempo, nós conquistamos o nosso direito à cidadania, o direito de ir à escola, o direito de trabalhar assalariado. Mas isso ó, custou, né? Até hoje, nós lutamos contra o racismo, que é uma herança vergonhosa da nossa história. Então, os negros e negras, indígenas, brancos insatisfeitos com o regime da escravidão, viveram de forma organizada afastada dos centros urbanos. Que lugares? Que lugares eram esses? Eram os quilombos ou o que hoje chamamos de comunidades quilombolas. Que são originárias desses primeiros, são descendentes, a perpetuação desses primeiros quilombos. As comunidades que existem até hoje representam um desafio, porque continuam reivindicando a posse e o direito às suas terras. Pernambuco tem 196 territórios quilombolas. Somando mais de 500 comunidades quilombolas e uma população aproximada de 250 mil quilombolas, que são pessoas de origem dessas comunidades. Eles sobrevivem da agricultura familiar. Entretanto, aqueles que ainda não têm a posse da terra, que brigam pela posse da terra para serem reconhecidos como uma é, comunidade quilombola, ainda não podem produzir, ou seja, não podem sobreviver dessa agricultura familiar. Aí ah, aqui eu acho muito interessante a gente trazer porque a gente pouco é, conhece as personalidades negras que são, foram muito importantes para a história do nosso país. Então a gente tem a primeira mulher eleita deputada do país em 1934, Antonieta de Barros. Tá? Ao lado dela, a gente também tem Abidias do Nascimento, que foi autor do primeiro projeto de lei sobre políticas públicas de igualdade racial ou seja de enfrentamento ao racismo e também para garantir que as pessoas negras elas tenham de fato os mesmos direitos de pessoas brancas e, e das elites brasileiras abaixo de Antonieta a gente tem Machado de Assis que é um grande nome da literatura brasileira que durante muito tempo a sua identidade negra é, foi escondida porque nas suas fotos é, sempre era mostrado como um homem branco mas a sua identidade a sua descendência é também africana. Ao lado de Machado de Assis eu trago Carolina Maria de Jesus, que é uma mulher negra, escritora, um grande nome da literatura brasileira também, né? A sua maior obra é o livro Quarto de despejo, é um livro muito interessante porque fala justamente da dificuldade né, de ser uma mulher negra, de morar numa favela, de passar fome, né? Então ela retrata aí a sua história, a sua realidade. E Uma curiosidade: a Carolina Maria de Jesus ela é autodidata. O que isso quer dizer? Vocês sabem. Autodidata é uma pessoa que aprende sozinha. Então ela foi, ela se alfabetizou, ela aprendeu a ler, a escrever sozinha. E por ser uma mulher negra, durante muito tempo é, duvidaram, inclusive, se era ela realmente que escrevia seus livros e da forma como ela escrevia, tá? A herança também cultural, né, dos povos negros. Dos, dos, dos africanos, dos afro-brasileiros aqui no Brasil. Então, a gente tem a capoeira, o maracatu, o samba e o frevo. Então, além dos indígenas e dos negros e negras aqui no Brasil, nós temos os principais grupos de imigrantes em terras brasileiras no século XIX, intensificada após a lei da abolição, os portugueses, italianos, espanhóis, alemães. E essa imigração ela foi intensificada exatamente no século XIX, após a lei da abolição, Justamente como eu falei, né? os negros e negras eles não tinham direito à cidadania, a estudar, eles não eram pessoas consideradas pessoas, na verdade, humanos, né? dignos de receber, inclusive pelo seu trabalho. Então, com a lei da abolição, a pressão no mundo inteiro também, pelo fato do Brasil ter sido o último país né, a ter é, abolido o regime de escravidão, mas a intenção por trás era também de povoamento e de branqueamento da população brasileira, né? Para que a população brasileira, na verdade, se tornasse branca, para a gente ter noção do quão racista a gente era, né? E ainda é historicamente falando, porque culturalmente os costumes eles não mudam de uma hora para outra. Por isso a importância da gente estar tá sempre debatendo esse tema para combatê-lo. Então, é, no século XX, em São Paulo, a imigração de japoneses, e a gente até tem um bairro, né, o bairro da Liberdade é, na, em São Paulo, que é um bairro característico né, do, do que relembra, na verdade, a, a escultura, os bairros, enfim, de lá do Japão. E aí eu vou trazer para vocês alguns. Contribuições né, desses povos, desses imigrantes europeus aqui no Brasil. Então, os franceses influenciaram nas artes na literatura na educação nos hábitos sociais incorporaram os jogos né a educação infantil inclusive né a ludicidade a importância da ludicidade a influência dos italianos na arquitetura na, na culinária sobretudo nas festividades na musicalidade os alemães que contribuíram para a indústria e também na agricultura, os japoneses que trouxeram a soja, a cultura japonesa e principalmente, gente, o uso de legumes e de verduras. Os libaneses e árabes também contribuíram na culinária. Aí, aqui eu trago algumas imagens né, dos imigrantes, tanto da, dos, da época do século XIX, como da imigração atual. É importante a gente dizer que esse processo de imigração ele continua acontecendo. Né, e, sobretudo, aqui no Brasil, é, nos últimos anos houve um aumento. É, de imigrantes mais da própria América Latina, Venezuela, né, justamente por causa da crise que a América Latina vive, em virtude também é, dos Estados Unidos, né, da crise econômica iniciada nos Estados Unidos. Mas para a gente encerrar nossa aula é muito mais importante que a gente tenha compreendido, aprendido tudo isso, mas que a gente possa refletir e saber que cada um dos povos tem as suas tradições políticas, culturais, religiosas e artísticas, bem como as ciências e as tecnologias diversas, né? que chegaram aqui e, e, e evoluíram e se desenvolveram. Né? Religiosamente, aqui no Brasil, a gente pode falar da religião dos católicos, dos evangélicos, dos ubandistas, dos candomblesistas, dos budistas, judeus, muçulmanos. Né? Todas essas religiões elas estão presentes, né? porque esses povos, esses grupos étnicos, eles permanecem aqui também no nosso país. Né? Então, nós somos o país com maior diversidade cultural racial do mundo. Nós carregamos, né, dentro de nós a herança de todas as culturas. E aí eu vou deixar duas questões para vocês responderem e enviarem para os professores de vocês, tá certo? O que significa dizer que o Brasil é um país de miscigenação? Miscigenação significa dizer que os grupos étnicos se misturaram e perderam suas identidades? Então, eu acredito que do que eu falei aqui vocês vão conseguir responder tranquilo essa questão, essas duas questões, tá certo? Então, beijo pessoal, até a próxima aula. Tchau, tchau.